Alô, testando o som. Alô, testando, testando. Alô, mora vai aqui, testando. É, foi. Se aparecer alguém pra papiar aí, não precisa ficar escrevendo. Continuar a jogatina então. Tá um saco ele aqui. O monitor meio velho, ele instala as configurações, daí quando eu vou jogar ele muda pra aquele contraste inteligente, sabe? Que não sei onde tem inteligência em deixar mais escuro quando a gente tá num lugar escuro, né? Tem que ter um cacete pra jogar aqui, mas acho que tá beleza aqui. Ok. Beleza. DLC porque é como chama hoje em dia, né? Porque na verdade é expansão no meu tempo, né? Que realmente fazia justo você comprar um... Era uma expansão pro game mesmo, né? Nossa, que bandeira mais dura, oi? E eu tinha ficado agora quando jogava no Ancient Chinese Secret. Esse deck expert, sei lá, whatever, que veio lá. Caramba, né? E claro, faz um tempo que comprei a versão do jogo. E vou aproveitar pra brincar, né? Principalmente até pra platinar, só falta agora fechar as expansões. Cowabunga! Total Annihilation, né? Até inclusive foi dado de graça esse dia no GOG. Alguma coisa aqui? Não. Só aquela voltinha básica assim, pra ver se não esqueço nada. Eu ainda acho tudo secreto, mas eu tento fazer uma massa pra achar aqui. A gente sabe que tem um som cruel, né? Pra cacete. Nada aqui, né? Começo não tá. Agora é muito engraçado pensar quando eu jogava esse jogo aqui num. É só que você tinha encontro, né? Eu até no começo quando começou com WSD e mal, eu achava muito difícil. Só consegui jogar bem, sim. Mas é engraçado, né? Mas enfim, né? Vamos evoluindo, etc e tal. E pô, onde que é pra ir agora? Cacete de algum. Essa minha munição explosiva aí tá feio o negócio. Até passar um dia de vetar, tá dura e tal. Não, não.
Nem coração, nem cabeça, cabeça tem. Vamos pra arma 3 aqui. Esse bicho aqui, se estourar ele com a arma 8. Pode vir, cadê? É? Essa aqui é pra pegar uma arma. O troféu que é de passear em mim, né? Na hora do filme, eu de mudar pra espada pra já... Ah, cara, tô bem pra frente aqui no jogo. Tem umas transições aqui, na verdade. Tá vindo pra gente. Tá saindo lá no YouTube. Ninguém vendo, normal, né? Ainda mais que eu tô começando agora pra pagar. Mas... O vídeo já teve um retorno mais positivo. Tem que ter essa transição, claro. Tem um dano que eu brilho. Deu um help, falou que... Lá no canal dele, sobre o café do stream agora e tal. Aliás, agradeço até. Mas mesmo assim, eu nem estava jogando com o moleque. Eu não jogava minhas coisas, eu não tinha que eu me sentia assim, pra fazer nada. Que da hora. Dá pra pegar lá em cara. Papu. Dá pra escutar bem? Acho que tá dando pra escutar agora, porque tá testando o áudio aqui. Peguei um microfone chifrinho aqui pra surfar. Dá pra escutar? Oh damn, I'm running into walls now! Peguei a chave. Caramba, que pera aí, vou tentar furtar isso aqui e vou dar uma calibrada. Pera aí. Diz se deu uma melhorada no som. Eu tava testando agora há pouco, que assim eu não uso o aplicativo do Twitch, que a placa de vídeo aqui já conecta direto, né? Ideia ruim já, tipo, vejo meio com delay. Deu uma melhorada, hein? Fala aí, melhorou. Já foi na feira aqui comigo. Melhorou um pouco. Ah, que bom. Não, que achei agora que eu não, só que eu não tava. Eu dava esse negócio aqui pra falar que eu não tinha colocado o YouTube. E nunca tinha colocado o áudio, só que daí colocar aqui. Não sei se eu pegou. Tô falando aí que é engraçado que eu fui jogar no Xbox, já apareceu gente me seguindo. De ter um charo meu que tá focado em. Tá com bastante seguidor já, desde todo o meu canal ontem. Na live dele. Vou colocar o microfone assim, botar a gente aí pra conversar também, né? Graças a Deus, pode vir os inimigos aqui. Sai fora. Não ficou muito baixo o jogo, né? Tem que escorrendinho. Ah, o que eu peguei foi exagero, pra me dar um pavão de uma moto pra vida, mas...
Ah, tá mostrando? Ah, tá. É, mãe, tudo bem aí? Vendo eu jogar? Que emoção. Ô, amor. Tá a Thaís e minha mãe vendo jogar aqui. A Thaís a gente até entende, minha mãe. Vamos dar um oi pra mãe. É isso aí, tem que ter apoio da mãe. Tem muito stream aí que a mãe nem deve ver jogar. Ele é outro nível aqui, né? Boa, mãe. A DLC tá triste, tá cheio de umas mortes. Umas mortes roubadas, assim, sabe? De repente você andar, estourar e você morrer. Nem ver porque estourou. Eu tô meio cabreiro com essa situação aqui. Passei uma fase lá que eu repeti umas 7 vezes. As 7 vezes eu morri, que de repente eu passei uma porta e estourou. Não tinha nada pra mostrar aqui que ia estourar. É morte roubada mesmo. Bem, design. Claro. Já foi, tá fazendo panqueca, né? Aqui. Ah, não, agora aqui lá não dá. É que esse jogo teve versão atual, né? Saiu o primeiro e o segundo tempo foi dado de graça um tempo no GOG. E o segundo é o internato, que é meio nem Borderlands. Só que com muito cenário procedural, assim, sabe? Gerado aleatoriamente. O outro fechei. Cheio de easter egg e piadinha aqui do primeiro jogo, louco de massa. Agora o... vai internar. O que? Foi o bicho que deu dano? O segundo é muito internar, tem que pegar com muito tempo pra fechar ele e aproveitar bem. Tipo meio que nem o... tá meio que... até o pessoal fala que é meio que nem o Destiny, assim, de internato. Porcaria aqui não é. 1, 2, 3. Oh damn, I'm running into walls now! Puxa, a alavanca não sabe pra que é. Mas não prestei atenção, era bom prestar atenção. Essa parte aqui que já é um ponto de partida. Já. Ok, tá, e daí? O que tá ajudando a fazer isso? Sacar, é um puzzle pra fazer. Dá pra mergulhar aqui. Oh, dá pra sair desse jeito. Ok, e agora? Tá mandando? Não, tá bom. Matei o carinha. Cowabunga! Oh, bicho! A minha agulha também. Opa! Eu até peguei a chave amarela e não me liguei. Não, não peguei não. Ah, bicho que vai ferver. Deixa eu fazer uma... pra ignorância aqui. Sai daí, bicho.
tem nada. Acho que a chave vai vir por aqui. Ei, Sandro, beleza, cara? Brotou aí? Eu tava testando o microfone aqui, até tu, minha irmã, aí tá me ajudando a dar uma calibrada no microfone. Porque aqui é a placa de vídeo, ele faz a conexão direto. Tem o aplicativo da Nvidia que faz a conexão. Dele não tá saindo som, enfim, acho que agora tá beleza. Já passou essa fase de calibragem do microfone já. Só que não tem webcam. Pra quê? Ancient Chinese Secret. Cara bonito aqui. Puta merda. Puta porra. Aquele bicho lá pega e estoura, gente. É suicida, tá ligado? Mas tem que comprar um webcam, cara, porque agora com esse lance de home office. Eu sou o único cara da agência lá que eu atendo que não... Opa, caralho. Sou o único cara da agência lá que quando tá aí na reunião não mostra o rosto, né? Trauma só de folia. Ah, chave amarela, desgraçada. Então ele tá vendo o webcam só... Cara, procurar rapidinho no Google, só dá essa... Sabe que vem da China, assim? Que leva 30 dias pra chegar? Pô, daí é paia. Nem é pelo Bocoronga, não. É pelo... Como nunca comprei esse negócio da China, eu não confio muito, assim. Tá, beleza. Agora vamos achar a porta amarela. Bem, tal, tinha uma porta por aqui, né? Então, Santos, você conhece esse jogo aqui, cara? Shadow Warrior? Não sei se você costumava jogar no computador na época. Que é o mesmo engine do é o engine build, que é do Duke Nukem 3D, né? Eu já joguei bastante, cara. Sabe quando vinha aqueles game revista? E jogo completo em revista? Oh damn, I'm running into walls now! Então ele é um... Ele é tipo um 3D com temática... Mas não é só que é oriental, que é tanta mistureba, assim, tanta criatividade, sabe? É um tipo de jogo que... Pela chatice de hoje, não sei se ia sair, sabe? Que é equivalente a fazer um jogo com um chinês dando flango e pastel, sabe? É muito estereotipado, assim. Mas é engraçado pra porra o jogo. E é divertido. Olha aqui, ó. Tem, ó. Tem espada, tem chute. E... Ah, falou aí, Paku. Mas valeu por entrada aí, Thaís. Pelo menos ajudou bastante pra calibrar o som aqui. E tem... Daí, Santos, saiu o jogo atual. Tem esse jogo. Tem a versão atual dele. Mas faz um tempo que saiu o Shadow Warrior. É, já tem duas versões novas. E o primeiro é bem legal, que tem bastante referência desse... Sabe? É bem fanservice, assim. E é massa pra caramba. Nossa, a gente, tipo, usa bastante a espada, cara. Que você dá magia com as espadas. É um FPS ainda. Mas tem muita mecânica com a espada, que aí é muito legal, cara. Legal pra caramba mesmo. E o segundo é meio que internato, é quase que o Borderlands, sabe? Que é cenário gerado proceduralmente, que fala, né? Aleatório. E tem aquela coisa de arma comum, incomum, rara, montar set. É um internato, assim, da versão desse game aqui, tá? Eu nunca joguei por causa disso daí. Não que seja ruim, né? Porque é jogo que você tem que dedicar tempo, né? Nem eu tô no Witcher 3 ainda, cara. Porra, é... Você vê que vai longe o negócio. Cadê? Um, dois... Puta... Saquei agora o que tem que fazer. Cara, acho que esse jogo tem muito de fazer puzzle, né, cara? Já vi aqui, já, cara, mas não consegui fazer o que... Aqui não tem nada... Pode baixar o volume do game? Pera aí, deixa eu aproveitar já. Volume do sistema, vou colocar um... Nem sei se aparece a tela aí quando tô mexendo no aplicativo da Nvidia aqui. Puta, voltei aqui agora.
The Fountain Turbo Essa expansão, cara, que eu tinha a versão da revista. Mas não tinha, obviamente não tinha as expansões, né? Quando se chamava expansão e não DLC, né? Ele tá divertido, cara. Tá bom, é um jogo bacana. Só que tem aquela coisa, como é uma... Puta, quer dizer uma coisa esse negócio aqui, cara. É bem labiríntico assim, né? E... bem labiríntico e tem muito puzzle pra resolver, né? Daquele jeito, às vezes a gente fica meio perdido com o jeito que eles querem mostrar, né? O que tem que ser feito, né? Que não é tão melzinho na chupeta que nem é hoje em dia, né? Que só falta aparecer uma caixa porque não tem que fazer, né? É meio que nem jogar os jogos do 64, né? Às vezes você tem que deduzir uma coisa. Nem do 64, cara, jogos antigos, né? Tem um elemento cenário que você nem imagina, vai ver, ele é interativo, né? É mais ou menos nessa pegada aqui. Ah, era aqui, cara, abriu essa porra aqui. Só tomar cuidado. Essa DLC é cheio de morte roubada, sabe? As chip, morte chip, né? Teve umas duas fases anteriores aí, cara, que eu morri umas 7 vezes que eu ia passar a porta e estourava. E não tinha nada mostrando que tinha que tem umas bombas. Mas nada, cara, nada. Cheguei ao ponto de usar um cheat pra ver se ia mostrar bomba e nada. Era morte roubada mesmo, sabe? Então morri umas 7 vezes por. Porque não é uma falha de design do caralho isso, né, cara? Ah, passei. Ó, faltou um secreto só. É interessante isso aqui que tá vendo, ó. Meu tempo, 20 minutos. Da produtora 5, né? E, cara, sempre fiquei desconfiado desse tempo da produtora, que não é possível. Tinha uma fase que você. Só de pegar a chave pra você abrir, vai 10 minutos. E tipo, os caras fizeram em 2 minutos assim, né? De ter um troféu aqui na Steam, que é você bater o tempo da produtora, né? Cara, eu só bati com cheat, então a minha conclusão é, o tempo da produtora é cheatado, não tem outra. Que daí se você já começar com as chaves, que nem aqui, correr, se tiver decorado a fase, faz tranquilo. Tá bom. Não, aquele save maroto, ó, tô na 12ª fase. Aqui é do remake, não é um remake. Isso não é... remaster, né? Essa é a palavra certa, mas nem é um remaster tão assim que... remaster só o menu. Ó o monte de pixel aí das arminhas, né? Aqui é tipo a escopeta da... ó, tem tiro. Comum de tiro seguido. Mas sabe, cara, falando desse que eu comentei de fazer puzzle e procurar coisa... sinto muita falta disso, cara. Sabe, os únicos jogos atuais que tem esses elementos é o Doom, a partir de 2016, que saiu Eternal, que, cara, tem muito secreto pra encontrar. E a série Wolfenstein. Todos os Wolfenstein, cara, é cheio de coisa secreta pra achar, cara. É muito massa. O resto é... jogo de capanfuda, né, cara? Oh, look, you're coming apart. Ah, conquista. É uma conquista pra... pra passar espada em 100 inimigos. Ele tá faltando um pouquinho. Agora foi. Oh damn, I'm running into walls now! Ó, saiu. Acho que eu tenho um barulho de porta abrindo em algum lugar. Não sei se foi impressão minha. Deixa eu ver. Acho que é impressão. É, cara, não tá estorvando aí tua digníssima de ver alguma coisa, não? Aqui, nossa, cara, é muito engraçado esse anime, cara, aqui, ó, tá, ó a qualidade gráfica aqui, né? Mas é um anime que passou no Brasil, cara, é o Hazard. Nossa, cara, lembro que esse anime que me motivou a querer começar a desenhar, sabe? E acho muito engraçado que eu procuro na internet e não tem muita referência desse, vamos dizer, easter egg aqui. Ó o corno aqui que estoura. Tô seguindo reto, depois eu corto os caminhos aqui. Mas nem comentei, tem o jogo base e tem duas DLC. Eu tô fechando a segunda agora. A primeira DLC. Ou expansão, que DLC é... hoje em dia, né? Antigamente era expansão o nome, né? Valia a pena, porque você adicionava bastante conteúdo pro game, né?
Apesar que essas expansões de FPS da época era só fase, né? Que não tem nenhuma arma nova, nada com nada. É só um capítulo novo, assim, sabe? Aí eu tava procurando, ó, esse domínio aqui, ó. A IGN registrou. Eu falei, pô, será que existe ainda? Daí fui procurar na internet, era um fansite de mods de Doom, Quake. Pô, caralho, aqui. Ó o céuzão. Nossa, perfeito, ó, picadão. Esses barulhos não é à toa, cara. Oh, damn, I'm running into walls now. Ó os carrão, nossa, super carro, ó. Isso que é gráfico, cara. O que, que é Forza, cara? Forza é nada. Isso aqui que é gráfico, cara. De carro. Tá, acho que pelo jeito tem que... Vou seguir aqui. Queria descer por aquele buraco lá, mas vamos por partes. Oh, damn, I'm running into walls now. Ó o botãozinho aqui. O foda é isso, quando a gente aperta... Ah, abriu lá. Beleza, menos mal. Vamos procurar a coisa secreta aqui. Engraçado, né, cara, que na época esse jogo assim, era... jogava na setinha apertando Ctrl, né? E eu lembro que quando começou a jogar com mouse e teclado, eu achava muito estranho isso, cara. Eu falava, pô, por que, né, só usar a teclinha, a setinha e Ctrl, né? Agora cagou tudo, cara, não consigo mais jogar que nem antigamente, assim, tive que configurar pra jogar nesse esquema aqui. Então, cara, depois da fase que eu morri um monte, cara, qualquer botão eu já fico esperto pra sair no gás e não ir pro tacho daí. Mas a versão atual do game é bem bonita, cara, muito legal. Principalmente por ser um fanservice, assim, dos games antigos, daí as passagens secretas são reproduções de fases antigas, que nem o Doom fez, o Doom 2016. Aí tem vários itens aqui pra usar, deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui é pra recuperar vida. Pô, apertei errado, ó. Vida aqui pra ficar invisível. Visão noturna, aqui joga uma bomba de gás. Não precisa falar que é pra matar os inimigos. Aqui é um flash bomb, que... Aqui é aqueles... Sabe, preguinho que joga no chão? Se os inimigos pisam em cima, perde vida, mas eu não acho prático. É mais prático meter tiro que ficar jogando preguinho no chão. E os inimigos que a gente tem que fugir não toma dano nenhum com esses preguinhos. Tipo, um chefe, essa coisa. Ó. Cadê a interação que tem? Oh, baby, what's up you there, pipe? É, parece uns hentai da vida aí também no meio do game. Tinha um troféu de encontrar um. Já. Foi conquistado já. Paia, né? Não, é pior que na versão que eu te falei, o jogo novo, o atual, ele... Aparece essas guriazinhas, versão papelão, sabe? Tem uns par delas. Porra, cadê eu tenho que ir agora? Aqui eu não passo. Aqui não abre. E é bonitão, os primeiros jogos são muito bonitos, cara. Nossa, é muito legal. E aqui o personagem é um velhão, né? Tipo, dá pra ver, é um velhão, né? No atual deixaram mais novo, mas falando merda direto também, cara. Mas é muito bom, nossa, o jogo é animado, sabe? É, você se sente jogando em Kill Bill, sabe? De pegar a espada e estourar a gente no meio e vir muito negro pra você arrepiar. Cara, é muito legal, a versão nova do game ficou fantástico, assim. Pô, agora eu voltei pra trás, mas acho que tem essa portinha aqui que não fui. Aqueles memes, né? Consigo passar, mas porque a programação não deixa. Ah, voltei mesmo, cara. Pra trás tem tudo. Até pra essa porta aqui. A gente vai colocar o mapa, fica mais perdido, cara. Vou seguindo. Vai deixar uma... Não. Vamos deixar eu seguir pra cá já. Aqui é a entrada, né? O começo. Se não tô me perdendo, bom é voltar do começo e tentar... Sei que só tenha isso por aqui mesmo, tem que seguir por aquele buraco. Nossa, olha o jardinzão. O que é? Jardão chinês, japonês, né? Isso é alta resolução.
Uma coisa, né, cara? É que nem aqui, óbvio, o jogo é velho, chapado, tudo, mas porra, ainda é divertido, né, cara? Assim como muito jogo que hoje, de antigamente, né, cara? Mas a gente sabe que tem uma nutelada que só por causa desses gráficos aqui já acha ruim, né? Porra, meu, diversão é em primeiro lugar, cara. Gráfico é bom, é massa, é, mas tem que se divertir, porra. Pera aí, tem que ver. Pô, já vim desses lados aqui já, meu. Então já vim aqui. Então eu vou voltar pra aquele buraco lá do começo. Aqui eu juntei nada. Talvez, às vezes tem umas rachaduras na parede, que é a lógica da Zelda, né? Então, cara, ela não conseguiu por enquanto. Disse que deu algum problema no e-mail. Tinha que ver se ela tá falando com ela, cara, de juntar essa velharada do Orkut, cara. E a gente, assim, que você... Não vou mentir que foi vendo você jogar que achei interessante, sabe? Aí, ó, só, inspiração, cara. Você serviu de inspiração pra alguém. E... A gente se juntar, né, cara? Você já deu uma mão, assim. E a gente puxando, né? Eu só não sei se consigo com... Só meu tempo que tá... Eu tô pensando que é tempo pra jogar, né, cara? Mas, pô, você tá numa dedicação que por enquanto eu não consigo, sabe? Ter pra jogar, assim. Mas a gente tem que se ajudar, né, cara? Ia ser da hora. Você sabe assim, que se chegar a Cláudia, ela tá fazendo umas lives naquela Warzone, tá ligado? I like big weapons. É engraçado de ver que daí ela aparece lá, o pessoal... Os bronze de plantão ficam pedindo Instagram dela, né, cara? Eu falo, imagina, você fala o teu tweet lá, já consegue uns 1000 seguidores brincando. Eu falei, só que daí vamos manter esse pacto aí, velho. Daí você divulga o Sandro, divulga eu e vamos indo. Vamos juntar a velharada, cara, que a gente tem que... A gente tem propriedade pra falar de tudo velho, né, cara? Vamos por jogar, a gente viveu. Entende um pouquinho, né? Engraçado. Noana! Né? Puta, mas não tem um chave aqui. Ah, tá, me liguei onde sai. Será que essa porta abre do lado? Oh, damn, I'm running into walls now! Quer dizer, tudo é passagem secreta aqui, né, cara? Vamos ver se consigo vir por cima. I like big weapons! Não sei se você tá ligado num... Pera aí. Ah, não, aqui é... Calma aí, acho que é... Ah, calor. Até apertar mostrar aqui. Ó, que aqui é a bazuca, né? Então tem a bazuca. Ó, se deu o hit, que é pra... Ficar até ligado, segue o calor, né? Stand by. E aqui é nuclear. 3. Nem vou carregar, essa aqui é a arma mais forte do jogo. Que é o tirozão, bomba atômica, assim, sabe? Você tem que atirar e sair correndo. É louco de legal. Pô, então tá, beleza. Vou marcar aqui que aqui é a chave vermelha. Ô, caralho. Desce aí. Ancient Chinese secret. É um secreto. Na cagada, achei. Antes de descer aqui. Dá umas granadinhas só por deck. É só ter nada, eu tô fudido se não tiver nada por aqui. Eu não vou ser... Ah, é um. Toma, isso aqui é um espírito que sai de uma criatura que a gente mata. Chave azul, certo? Vai, chave azul. Prestei atenção. Vou matar esse bichinho aqui. É só isso. Parece um desgraçado aqui, deixa eu vir. Não sei se você tá ligado um falar de jogo velho, cara. Já ouviu falar de um game Iron Fury? Iron Fury? Será que eu falo Iron Fury? Enfim, vivo em inglês, né? Porra, eu vou procurar a chave azul. Pior que não marca no mapa onde tá... Tem muito inimigo aqui, não foi à toa, hein? Ah, que outro idiota, na minha cara aqui.
confio nessas armas. Viado. Porra. Se algum lazarento tem esse tipo que mata pela porta, tá bem ocupado. Cadê? Engraçado. Tanto hora pra carregar. Prego. Musiquinha de shopping. Ah, aqui não tem botão de recarregar, né? Tipo, a cada 50 balas você carrega sozinho, né? Ah, te achei. Ah, tá falando do Iron Fury, então é... Que eles fizeram um jogo, acho que ano passado, com essa engine aqui. Essa engine antiga. Cara, o jogo... Além de legal pra cacete, cara, é tudo gráfico assim, cagado, tudo chapado, assim, que é da engine da época, né? Mas legal, cara, é socado de puzzle e passagem secreta. É infinito, infinito. É um jogo nessas mecânicas aqui antigas elevado à máxima potência também, né? Feito em tempo atual, né? Pros caras é nada, pra quem mexe com umas engines mais fodidas, montar uma coisinha aqui é nada. Ficou muito empenhado o jogo. Bem divertido. Não gosto de seguir reto, assim, eu gosto de quebrar pros lados pra dar uma procurada. Aqui não tem nada. E lá vem. Puzzle. Agora até pegar lote, né? É, depois vamos pisar pra cima aqui desse. Acho que é do meio aqui, ou esse aqui. Ah, merda! Pera aí. Eu acho que tá ficando tão certinho, cara. Pra baixar o primeiro e abaixa. Esse aqui vai fazer merda, quer ver? Eu nem vou encostar nesse, mas vamos pular de novo já que eu fui agora. Então assim tem um jeito de subir só esse primeiro aqui, né? A primeira vez que ele baixou ele foi aqui, se não me engano. Agora tô baixando tudo, cacete. Tá, isso aqui mexe o primeiro e o terceiro. Tá, agora eu vou pisar de novo, aí. Aquele momento que se você tá sozinho um saco, você tá vendo, é desesperador pra quem tá vendo também. Tá, isso vai baixar o outro, tá. Ai, cacete de agulho, viu? Você tem... Não é a lógica que eu tô imaginando, sabe? Tá aí, ó. Cacete de agulho, viu? De repente tem ordem certa que tira vantagem de dois em dois e falta só um.
Eu não lembro se é esse primeiro aqui. Saco, vou apertar de novo, ó, dá vida aqui. Vamos lá, aqui, só pra ver que merda vai dar. Agora tinha um, acho que era aqui. Puta, onde que eu baixei dois, levantei dois ao mesmo tempo, não tô lembrado onde é que foi agora. Caramba, cara, tem uma hora que eu apertei e subiu do segundo e o terceiro aí. Segundo e o. Agora faltando só um. Não sei se era. Ups, beleza. Cacete. Ah, só. Ah, a chave vermelha. Agora, ó. Não é pra não que, como eu tô conhecendo essa DLC, mas... Olha aí, ó. Pode fechar, não preciso mais mesmo? Lá tem cara com bazuca lá. Vamos ficar com muitas horas nessa calma aqui agora. Desconfiado, já falei o porquê que fui desconfiado com essa fase aqui. Ah não, aqui não conseguia, ter que passar por aqui mesmo. Foi aqui, aqui. Pegar o mapa, pô, a gente não precisa decorar tudo, né, cara? Ah não, compra. Pra depois te abrir a ponta com a massa. Dentro, acho que foi o caso, que barulho que fez. Opa, explosivo lá dentro. Não vou fazer cagada não. Ah mano, não vou sair já. Tem que fazer os caminhos óbvios, eu não gosto de seguir. Eu gosto de tipo, voltar e tentar fazer outra coisa. É, estouro explosivo aqui, mas... Não foi nada demais, deixa eu ver pelo... É. Aparentemente não. Não. Eita. Que barulho foi esse, porra? Foi barulho de porta isso. Ué? Oh damn, I'm running into walls now! Pô, agora fiquei curioso de que abriu esse negócio. Foi aqui, aqui, aqui. Oh damn, I'm running into walls now! Ô cacete. Pô, agora fiquei curioso, que aquilo é barulho de porta abrindo. Abriu uma porta secreta em algum canto, mas não tô sacando onde que abriu. E aqui fora não foi. Tá certo que não tem toda aquela questão do som 3D perfeito, etc e tal, mas ele limita a área de som. Então é uma porcaria por aqui.
Tem um jeito que é aqui, mas não foi aqui. Duro que nem o estéreo ajuda, sabe? Pra saber se tá vindo lá do... Pera aqui. Não. Ah, cara, não queria perder esse secreto. Porra, onde tá abrindo esse negócio, cara? Tá. Então é tudo isso que tá me perdendo pra essa... Desgraça. Tá. Descoberto o mistério. Janho. Caralho, chave verde, mano? Onde que é a chave verde? Falando? Mas só pra garantir. Eu não li de começar do começo, mas que nem falei, o trauma da fase que eu morri umas 7 vezes, cara. Eu larguei a mão. Pra essa expansão, eu larguei a mão. De não fazer um save antes, sabe? Muita morte barata, assim, à toa. Muito cigarro, cara. Até parece, né? Agora, mano. Aqui. Eu vi. Tá com uma cara de final de fase aqui. Não conheci nenhum botãozinho. Deixa eu ver. Olha aqui, ó. Só tomar cuidado. Ixi, calma aí. Deixa eu... dar uma cuidada aqui. Esse bicho morre com tiro. Vai, valeu, porra. Não, arma 8. Nossa, sabe como que você quebrou o dedo pra pegar a arma 8 agora? Ah, ele não deixou a cabeça. Usei só pra pegar a cabeça do cara. Oh, damn, I'm running into walls now! É, tem um negócio que dá pra explorar, mas tô com medo de estourar e rolar uma... Ó, aqui, ó. Joang's drive shaft needs service. So, you good with hands? Hey, Chiki, you tighten my nuts, hmm? You wouldn't know what to do with me. Hey, you polish tools? You're too short for me. Vamos deixar essa viver. Só pelo um vídeo mesmo. Agora que eu quero estourar essa, esse negócio, mas não quero... Corre! Não sei, cara. Se dá umas explosão meio ignorante aqui, eu me ferro todo. Time to get released! Oh, chave aqui. Corre! Viu? Olha. Opa! Por que eu atirei, porra? A chave amarela com certeza é pra frente aqui, que eu não lembro ter visto pra trás, não. Tomar uma arma mais ligeira aqui. Não, arma feia. Acho que é menos útil essa daqui. Não acho muito prática. Olha, um bagulho pra... Deu arma 8. Arma 8 também estoura, mas... Se você estiver perto, toma dano de qualquer maneira, a munição pra 8. Ancient Chinese secret. Só isso? Só isso. Só um secreto mesmo. Ô, Johnny. Vamos ver aqui fora. Ah, foi onde eu tava. Tá com uma cara de... Aí era aqui. Deixa eu ver. Olha a trica aqui.
Provavelmente é final de fase isso daqui. Aquilo é bomba. O criatura tem que pegar, que é bom. Isso é bom. Pesam bastante. Tem um botãozinho, uma alavanca. Medo da... Essa é uma coisa, dá um save, que é medo da merda aqui. Ainda mais sabendo que aquilo é um explosivo. Vai ser o seguinte. Acertar a mira é bom. Por que não furou, mano? Você vê, né, cara? A gente deduz que é tudo, não é um botão no canto aqui que tinha me passado a atenção. Vamos descontar essa área, essas áreas abertas aqui com sinal de visita assim. Será que tem um secret aqui? Ai, Johnny. Aqui. A cachoeira. Não tem nada. Acho não. Tá bom. Aqui não dá pra mergulhar. Cacete, já vi. Não, tem outro caminho. Puta, burro. Tinha esquecido de testar. Dá pra abrir aquela área. Passou! Pode vir. Um mini boss aqui. Na verdade, ele não é um mini boss. Ele é chapéu, né? Até que foi rápido agora. Puta, só foi falar bem. Chega, mano. Se tivesse onde correr, eu usava arma nuclear lá, mas aí ia me afetar também. Vida. Pô, podia ter um bolinho da sorte. Shadow Warrior, vou ver se consigo escrever aqui no chat. Puta. Deve o inimigo me mata, né? Shadow Warrior. Ah, sabe, tá ligado? O GOG.com, GOG.com. Você consegue baixar o game base de graça, um game gratuito daí. A versão normal, a antiga, né? Dessa Redux que eu tenho é só comprando. Mas a versão antiga, pô, cara, é game pra mais de metro, cara. Tem bastante jogo pra fazer. E nem te disse, tem a versão. Ah, passei de fase. Tem a versão atual do game também. Que tem o. O 1 e o 2, né? Continuar que tá divertido a bagaça aqui. O problema é que aqui não é tão divertido, né, cara? Não tem o meu ainda. É só quando vira afiliado, né? Nem você virou, né? Que tem bode, essas tranqueiras aí. Eu acho que bode foi a melhor coisa que você escolheu, cara, pra colocar. Vou tomar um café enquanto isso. Não tem terreno de café, mas vou. Já chego aí, pra aproveitar o.
Alô, voltando pro café? Só ver o painel de controle aqui como tá. É que você já... Você tá por aí, Sandro? Eu tô conversando aqui, o cara não tá mais na bagaça, né? Oh, better zip fly. Ó. Entendeu? O inimigo que eu vou ter aqui tava altíssimo volume no fone de ouvido aqui. Aqui. Aí. Eu achei que ia ter que vir por aqui. Mergulhei só pela folia. Merda pra estourar aqui. Ah, achei. Só nós aí, velho, cara. O negócio tava lá pra estourar, né? Ah, tá ligado o microfone. Achei que tava desligado. Nossa, que estranho. Nada de criado com a matinha de seta. Nossa, é gigante o bicho, é? You have no honor. Tem algum torno aqui que me atirou? Vou entrar aqui pra dar tiro, mas pera aí, deixa eu mostrar o fundo do mar aqui. Legal, aqui vai ter um pouco de tiro, tá? Ah, mano. É ir pelo barquinho lá no meu assunto, tá disponível. Mas tem bastante coisa pra explorar, cara. É, agora. Muito ruim que não. Eu sei que tô jogando aqui com W, A, S, T. É meio falho pra pilotar o barquinho. Por isso que passei. Nossa, dei cagada de entrar aqui. Poxa, quando me atirando, nem vi de onde tava vindo esse tiro. Tá, beleza. Ok. Viado. Aqui. Tá certo. Secreto. Ganho isso, né? Tem portinho aqui, não vai ter, mano, não tem a chave, beleza, volta. É. Vê se o cérebro me ajuda a marcar que tem uma coisinha pra esse lado. Ah, é tudo encaixado aqui na parede, né? Então tem que voltar pra cá, futuramente, inevitavelmente. Oh, damn, I'm running into walls now! Detalhe aqui agora, pegar uma arma, pegar mais longe, se tiver algum turno. Tentando balear. Opa. Ah!
I'm running into walls now! Nem coisa pra estourar nada, beleza, vamos lá então. Essa bagaça de peixinho aqui, ó. Vai aqui um pacu e um ribeirinho. Olha, ficou gigante, um colchãozinho de madeira. Tá doendo as costas um pouco. Ok. Não são pra 8, mas a 8 tá de boa. Acho que é só por aqui. Pra ter aquela certeza com o mapinha. Acho que sim. Vou mergulhar um pouco só pra ver, já tô por aqui então. Arma. É, vai, deu uma. Tem vários veículos aqui. Todos eles querem. É um canhaca que dá de jogar nesse modo FPS atual. Fica tudo cagado. Vou abrir aqui a porta um gol e passar aqui primeiro. Rod Shop. É curiosidade de querer ir mais em frente, mas tem que usar tudo aos poucos. Caralho, não abre? Então tá então. Terminado pra estourar aqui. Não, então vamos voltar por aqui. Escutei, cadê? É, só isso? Vamos lá então. Puta, preciso de chave. Cowabunga! Sempre bom. Tem bala aqui. Opa, busca. This is not a charade. Ele apagou. Onde é que é o Bard? Acho que é teu final, tá? I hope you are paying attention. Vira se dar as costas pra algum bicho assim da merda, sabe? É chave vermelha, mas tem chave nenhuma cor ainda. Por quem? Ok. Provavelmente é por lá que tem que ir, mas. Ah. Ué? Saída da fase? Ah, tá cheio de. Ah, tá cheio de dano se passasse. Mas eu não ia. Faria final pra fazer. Ah, tava escondido algum canto pra ficar, tipo. Abrir o evento, né? Pra liberar ele. Tá, final de fase aqui. Agora tem que voltar tudo. Ah, não peguei... ah, tem aqui ainda, eu não peguei nenhuma chave, de repente é. Tá o quê? Cacete, cara, não peguei nenhuma chave ainda. Acho que não. Não, não peguei não. Não tô vendo pra me ter tiro com essa farminha do barquinho. Ah, tinha aquela área aqui, né? Esquecido aqui, né? Ah, não passa? Ah, porque o pessoal não quer que passa fuxa. Eu passei em área bem menor que essa aqui. Ah, frescura. Só porque o PC não quer. Só que o PC não quer.
Abrir aqui, não vai, puta merda. Ele tá debaixo d'água, o negócio que eu já vi. Sim, mano. É isso, é coração. Tudo faz debaixo d'água, eu passar um lado. Meu filho da superfície em 10 graus. Ah, olha aqui, ó. Malandragem. Sabe que nem GTA que tem as árvores de concreto? Foi isso que fiz. Merda. Nossa, cara. A primeira já tava no final da fase. Nossa, mãe. Não tinha feito save. Puta merda. Vamos lá matar o cérebro. Save de fase eu faço, mas pra fase 9 eu esqueci, né? Idiota. Vamos lá rapidinho então. Tá. Muita bobeira, cara. Que mancada, pô. Tá espinhoca aqui, deixa pra cá. Vamos lá, Luiz. Já sabe como que é o esquema, né? Deixa pra cacete. Será que eu tenho arma zero? Não, não tenho. Essa arma zero cria um clone nosso que ajuda a matar o inimigo. Vou ter que fazer, né, cara? Eu vou jogar um pouco a arma 8. Ah, ela. Meu chefinho. Ah, chefinho, ah, chefinho. Ah, não, cara, eu tô confiando muito. Tá dando dano, parece. Acabou de ter uma arma, pô, mas. Sei lá. Cadê o outro? Nem vai ter o outro. Tiro já é? Beleza então. Tá, vamos lá, depois da cagada gigantesca que fiz aqui. Vamos lá, isso. Oh, better salva a fase. Porra. Ai ai. Eu já sabendo que tem, a gente já tá muito vazio do outro lado, né? Tinha que jogar. Então, vamos lá. Ah, parte. A cara não foi a barquinha, né? Pra terra. Não, pior que esse cara lá é. Tinha algum tipo de explosivo, não lembro qual mais atira. Mas vou ser efetivo. Aqui. Tô de boa. Mas não é tanta coisa, parece que a fase é tão grande que a gente tem aqui a primeira vez, né? Só que nem adianta eu ir que vai pesar de chave, então não vou perder tempo, né? Aqui. Acho que lança mais um nesse lado aqui, que é interessante. Tem umas tranqueiras aqui, vai aparecer um gorilão pra ele matar. Aparece. Só alegria. Aqui não sei se aparecer alguém, ó. Tem um armor. Ué? Tô com armor completo já? Ah não, mas. Ah, acho que é 50, daí acho que não termina de pegar. Deixa eu dar essa checada aqui, já tô lembrado. Beleza. Aqui. Esse é uma parte que o barquinho estoura a parede também. Se depender de alguma coisa que o barquinho vai estourar, eu vou lá, pego ele e dano. Escolhas! Se ferrar, mano. Aqui. Aqui. Não, nuclear não. É o momento. Mesmo que ela seja muito forte, às vezes ela não ajuda tanto em chefe, sabia? Mas é legal porque faz um regaço, cara. Uma divertida da BFG 9000 lá do Doom. É, pra brotar. Tá procurando esse carinha aqui pra brotar. Tá, beleza. Eu já conheci a fase, dei uma certa segurança e dei uma velocidade, né? Ok, ok. Agora vamos descer e tentar não fazer merda, né? Calma. Muitas ordens.
Ah, é, pra armazeno. É, é, melhor que nada, né? Não precisar. Mas era bom que tem tipo é muita pelo de usar esse, essa arma dela. Quando quase que no mato tinha pergunta cada vez do cara. Deixa o outro fazer o cerninho. Já era. Tem algumas paredes só com veículo fora, tá? Pode até ter não, tem um nuclear que não adianta. Tipo, aqui, aquele buraco exatamente é só com tiro vindo de veículo. Daí vai estourar. E se eu encontrar um desse, eu volto lá e pego o barquinho. Só que por enquanto. Não tinha nada, cara. Vamos ver. Nada. Coisa sorte. Ah, não tinha visto esses botão. Ah, é botão? Nossa, esse é tipo botão. Não é botão, cara. Isso aqui é botão. Tese é pra ser, é só pra fazer um. Botão esse boquinha de fogão. Pô, é trollagem, hein? Mas beleza, vamos fuçar melhor aqui então. Ah, aqui nada. Aqui em tese nada, vê se tem algum botão aqui nas laterais. Na parede. Olha aqui. Beleza, banheiro que eu acho que não tem nada. Uma bostona aqui. Nada aqui também. Oh damn, I'm running into walls now. Em tese eu já vi tudo aqui. Em tese, olha. Interessante que pelo mapa aqui não é pra ter ligação com a área da chave, não. Vamos ver, depende, tem mesmo. Não, não vá pra aí. Nesse momento aqui foi um troll, hein. Pois é, cara. Nada aqui. Pá, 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 pá. Nada. É, né? Vamos seguir em frente. Vamos ver, que tá entre. Ah, pera aí. Pera aí, tá com o barquinho. Olha só. Pega o barquinho, tem que ver pra me ajudar a subir. Vou matar a caranguinha. Caranguinha também. Caranguinha. Tem que ter moto. Isso aí. Falou aí, Santos. Até depois, cara. Às vezes nossa participação aí ajuda um pouco. Valeu, cara. Ancient Chinese secret. Não tem nada. Não, deve.
merda, tá? Não dá nem pra pilotar ele. Cacete de agulha. Não serve pra ter nada. Caraca, tá chave dessa merda, cara. Cacete, hein? Não abre, mano. Eu tenho que abrir aqui? Olha só, idiota. Eu tenho que abrir essa parte aqui. Ah, então. Uma fecharia. Uma fecharia de boa. Vou tomar um manjubinho. Quer ver se tem secreto por aqui, isso? Ó, a chave amarela. Aham. Acho que é só isso. Acho que não. Deixa eu dar uma... Tava uma puxada. Nada, nada. Esquece onde que é as áreas agora. Isso dá mais raiva, cara. Aqui não abre nada. Ah, no começo. Vamos lá então. Eu acho que eu devia agora. Opa! É fora que lá é fora. Ai, cacete de agulha. Ai, não acertou onde queria, né? É, vou dar um tiro daqui que é mais pertinho, né? Esperar a porta fechar. Sai fora. Ah, mano, para que não acertou, ó. Agora foi. Cadê? Cadê? Eu tenho um barulho, cadê? Tem de boa, não. Tá chave amarela, por quê? Ah, que leite, tchau. Eu posso lutar, cara. Uma chave amarela. Ah, achei naquele choque lá. Vamos lá, tá longe. Agora que já andei e voltei da fase do cardíaco pra ver que ela não é tão grande assim. É grandinho, mas... Não, é... Ah, era a vida. Uma coisa mais importante. Eu só queria achar a chave amarela mesmo. Ok. Tô por aqui, amarelo. Tese. Ah, não. Vermelha, não peguei ainda. Oh, cara, não pode ser um trecho que eu vou iniciar pra parte de trás, que estão levando o que é.
um momentinho só. Dá uma pausa aqui, rápido, ligeiro. Voltando. Então da chave. Curado, acho que era mesmo. Não era aqui, tinha outra parte. E não era. É a fase da piscina. Parece que adianta. Vamos lá, bora lá. Que de agulha, cara. Se queimar o fiandeiro um pouco. Bronze. Ai, ai. Que de agulha, que treco agora. Não é que a marca não entrei, né, mano? Eu tô nem como secreto? Que bizarro. Não tem nada. Só a chavezinha aí pra frente. Ah, acho que era aqui, né? Aqui, sabia que não tava tão doido assim. Senhores. Oh, damn, I'm running into walls now! Agora que a geladeira não abre. Vamos lá. Nada aqui. I like sword. That's a personal weapon. É? E dá pra estourar aqui? A Seeker. Hit Seeker. Cadê o bicho? Rapaz? Só do balaço. Ok, tem que ter algum botão em algum lugar aqui pra pegar aquela porcaria lá. Puta! Deu um bug office aqui. Ah, caramba! Água! Onde que eu tô? Puta merda! Ah! Sempre. Pera aí, achei a partinha aqui do lado que foi. Já que é só abrir, fecha a porta, vamos deixar aberto. Vamos mergulhar. Cacete, pera aí. Perdi um pouco. Ah, tá. Aqui não abre nem nada? Ah, vamos lá, né? Vai matar. É que não tem, então vamos lá. Aqui, não, aqui vai ter bicho aqui. Não, vai ter o lado de fora. Foi a chave prata, né? Beleza. Opa, achei que teve visto um bicho por aqui. Missile.
É os Nerfs, parece mais um limpador para abrir esse negócio, hein? Mata o save. Sempre bom, né? Ei. Ah, achei que era inimigo. Tem um bagulho aqui. Como é que eu fechar, cara? Abre? Será que você é correndo? Kawabunga! Better than acupuncture. Tá, e daí? O que, que eu peguei com isso? Nada? Só dano? Ah, é. Que ó, que 3D que é. Que não é 3D na verdade, assim, da gente, com chave de bronze. Chave de bronze, vamos lá pro começo então. Foi só mais uma paradinha estratégica. Voltando novamente aí, a gente vai dar um oi. Vamos lá pro... Finalmente, acho que fechar essa fase aqui. Vamos lá, que eu sou saco já. Vou ter esse bicho, né? Vou ter pego mais, né? Chegando, beleza. Puta aquela merda, né? Cara, não. Cadê esses cornos aqui que suicida me mata com um tiro só, né? Churrasquinho de gente. É a música do Terreirinha. Parece que filha da putagem, né? O cara faz uma música que... Banzai! Perdeu a mãe no incêndio, foi uma música falando do sofrimento dele, o pessoal vai lá, o povão, e me apelida a música de churrasquinho de mãe. Tipo, nós é brasileiro sensível de tudo, né? A gente não perde a piada, né? Tá, mas eu peguei a chave e... Puta merda, e agora? E agora? Ah, pera aí. Aham. Não. Opa. Mas na verdade é aqui que eu tinha que... É. Ter acesso àquela área que lá tem a chave vermelha agora. Vamos lá. Um momento procurando tranqueiras e whatever. Nada. Ó, bugando o... Ah, aqui é do lado. Ah, tá. Já peguei. Mas, pô, não foi muito produtivo esse negócio não aqui, essa área. Ei, você tem visto um inimigo? Ai, cacete de agulha, cara. E agora? Sabe que o bagulho labiríntico não é à toa. Só tem aqui pra encaixar a chave. Tá, beleza. Eu tentei mergulhar essa... Não. Parece um teleporte. Cacete, cara, e agora? Tem outro lugar pra ir. Ah, tem aquela... Aquele... Será que é um pra represar um whatever aqui na frente, hein? Deixa eu ver se é possível assim, fala. Deixa eu pegar a chave, deixa eu pegar essa chave. Oficialmente fechou. Aqui fechou também, né? Tranqueiro aqui que eu esqueci. Não.
também não. O que ele tem que fazer? Aqui também não. Tanto eles não estavam fluindo a fase, demorou pra fluir e agora desfluiu novamente. Opa! Ativei o evento dele, sem querer. Isso aqui é pra ficar vermelho, então vamos. Refino por parte. Não. Ah, mas não é possível que isso. Você ia achar com aquele treco lá pra não ter nada, é isso. Puta birosca, deixa eu. Bom, de novo, já que a área é pequena aqui, eu entro de novo, não dá nada. Estão perdidos, a gente repete. Não tem problema. Ó, que é aqui, né? Não tem nada que estourar, não tem nada que fazer. Nenhum botão, isso aqui é só trollagem. Isso aqui já foi. Eu já fui na banheira pegar o tareco aqui. Nada aqui, nada aqui, nada aqui. Você não vai ter mais nada, vamos de novo. Só pra sair de novo, sem carga. Não, nada, nada mesmo. Puta merda, hein? Vamos lá então. Pode ser. É, uma época que não se marcava as portas do mapa, né? Tem que fazer. Tem que ir, tem que voltar, não dá pra colocar marca no mapa. É isso, então essa área aqui eu posso, entre aspas, desconsiderar, né? Desespero eu volto, né? Como eu já tô fazendo agora. Porque aqui é nada, aqui tá com uma chave que eu já peguei. Aqui eu coloquei a chave de bronze lá com a fezes Buda lá. Mais nada. Mais nada, não tem. É. Acho aquele portador de tranqueira aqui, ó, que aparece. Nada de chave aqui, nada de. Ah, pera, é, tem um treco de life aqui? Isso aí. Nada de chave aqui, porra, cara. Aqui acho que não tem nada, em tese. Nada nas belas texturas de árvore. Já volto. Já foi o começo do jogo. Essa parte do bike, né? Não, nada, não tem. Tem, não tem mesmo. Nem pra baixo, tem. É, mano, nada. Tá lá a porcaria. Oh damn, I'm running into walls now! Hmm.
Oh, damn, I'm running into walls now! Olha só pra comentar que tava agora lembrando um negócio interessante. Tinha uma fase do jogo base que tinha. Cara, quer ver que é a mesma merda aqui? Pera aí. Não é aqui. Não, pera aí. O que que era? Olha só, que sacanagem. Era igualzinho mesmo. Eu não lembrava. Agora porque deu uma luz, vai ter uma fase que. Eu mal tenho
fechado e era isso aqui que tinha que fazer. Não vou mentir, a primeira vez na outra fase eu fui até no YouTube procurar mais. Nem me liguei agora, cara, será que é o mesmo ocasião que deu aquela zica lá? E era mesmo. Olha que sacanagem, né? Nem sei o tal porra, vamos lá. É pra sair agora. Será que é? Pulando aqui em cima? Olha. Tá certo que tá mostrando aqui, mas onde isso aqui é escada, né? Isso aqui não é Turok, Turok tinha umas paradas dessa aqui. Tá bom então, né? Agora vamos ver se eu não me perco nas texturas. Nossa, é muita colagem mesmo. Sai! Porra! Eu acho que fecha essa fase, fechando aqui, vou terminar, já foi. Tem quase umas 2 horas de live já. Só alegria, porque uma 3 ou 4 fases, fechei, nem lembro. Eu já sabia que tinha um botão de lá pra ver quantos secretos tem na fase ainda, sabe? Não tô lembrado onde que mexe neles. Onde que é esse botão. Vamos lá. Dá um save que imagina morrer no final daí também não é divertido, né? Fazer tudo de novo. Aqui já tive o evento do gorilão lá. Tá, ok, daí. Aqui agora é pra. Ah, ok. Falando, cara, que umas coisas que é muito fácil pra mim nesse game. Opa. Tá vendo que aqui, ó, foi isso aqui, ó, pera aí. Stand by. 3, 2, 1. All systems ready. Fechado do jeito legal aqui, né? Warning. Pior que rapaz ele não ter morrido ainda. Ó, viu? Foi lá, viu? É só com gás, pelo menos, vai matar ele. Matar vai dar dano. Morreu o tio. O tio pra pegar o... Ih, mas agora só tomar um danozinho e já era. Ah, mas foi bastante vida dele, hein? Mais que era o... grandão. Vai, Junho. Isso aí, putz, só tô um secret só. Mas beleza, fechar por aqui, só vou dar o save pra próxima fase. Mas vamos ver. Isso aí. Save, save. Fecha a live aqui com os coelhinhos pulandinhos. Beleza? Valeu aí pra quem teve um tempo aí vendo. Só alegria e falou aí.